Fernandão lá dentro da área. Olha o Tinga. E o pênalti ou não? E aí, Arnaldo? Ele não vai dar o pênalti. Vai dar uma bronca no Tinga? Vai expulsar o Tinga? Peraí. Não dá o pênalti, é um problema dele. Agora dizer que o Tinga simulou... Um absurdo expulsar. Pô, vamos por partes. Foi pênalti, Arnaldo. Foi pênalti. O Fábio imprudentemente deu um carrinho. Silva de primeiro para a entrada da área de calcanhar, linda bola, Diego Sola, chegou Fábio Costa para tirar. Final da Taça Rio, amanhã tem Fla-Flu, né? Flamengo e Fluminense disputando a outra vaga. Cleiton tentou o lançamento, linda bola, chegou Fábio Costa!